Mas a minha pergunta, ainda em relação à questão que envolve esse impacto junto ao público, vai para a Luísa, e os demais sintam-se à vontade também para complementar, se for o caso, mas você que está ligado diretamente a essa resposta das redes, como é que você sentiu quando vocês começaram a lançar as informações e foram chegando essas demandas de público? Então, a identificação que rola, ela é muito legal. Eu acho que pelo estilo de jogo, as pessoas elas batem o olho no jogo e elas falam assim, eu já vi isso na minha vida. Eu jogava isso quando era criança, eu jogava isso quando era mais novo. Isso é muito legal. Quando vem a abordagem do tema, é esse sentimento que as pessoas têm mesmo, né? E também rola uma segunda identificação, que é com esse sentimento de revolta, de insatisfação, enfim, com toda essa situação. E assim, eu posso dizer que em sua grande maioria, a resposta é muito positiva. Ainda que seja aquele cara que fale assim, cara, eu não concordo com vocês, eu tenho certeza que politicamente nós discordamos, mas tecnicamente o jogo é muito bom. Então, assim... Ele elogia pela questão do próprio design, no caso. Exato, porque assim, o que também é uma coisa que gera impacto nas pessoas, porque as pessoas, quando elas descobrem o jogo e quando elas veem o tema que a gente aborda, como a gente aborda, elas se surpreendem que, além disso tudo, o jogo seja mecanicamente muito bom. Porque é. Eu sei que é. Então, assim, isso também gera uma surpresa, né? Mas a reação das pessoas é, no geral, boa. É claro que tem a galera que não gosta, é claro que tem a galera que veste a carapuça. A gente sabe. E assim, e vai existir, sabe? Mas quanto mais a gente revela, quanto mais coisa a gente acrescenta na versão completa do jogo, e a gente vai revelando o quanto pode, né? Até para não ficar dando muito spoiler e tudo mais. Assim, cada conteúdo novo que a gente traz, cada meta que a gente anuncia, a galera compra a ideia e vem junto com a gente. É incrível.